Olá, eu sou Mauro Lopes, do Brasil 247, da Pós-TV 247. Este é um boletim 247 acompanhando a CPI, a Comissão Parlamentar de Inquérito do Senado, sobre a Covid, a Comissão Parlamentar de Inquérito do Senado, que investiga o genocídio promovido pelo governo Bolsonaro durante a pandemia do novo coronavírus. Hoje é quinta-feira, 27 de maio de 2021. Quem depõe nesta quinta-feira na CPI do Covid é o diretor do Instituto Butantan, Dimas Covas. Ele está estraçalhando com o governo Bolsonaro, colocando a nu todo o caráter genocida do governo, explicitando como o governo Bolsonaro boicotou de todas as maneiras a produção das vacinas, da vacina Coronavac pelo Instituto do Butantan, como criou toda a sorte de dificuldades para inviabilizar a produção da vacina. Dimas Covas fez. É usual na CPI que o presidente ofereça ao depoente um discurso inicial, uma apresentação inicial. Nessa apresentação inicial, observação: Dimas Covas é a primeira pessoa não bolsonarista, ou que não integrou o governo bolsonarista, a ir fazer um depoimento lá. Não leu discurso nenhum, diferentemente do que fez Pazuello, do que fez a médica Mayra Pinheiro, do que fez o ministro Marcelo Queiroga. Ele falou, sem recorrer a nenhum discurso por escrito. E ele fez uma descrição cronológica dos fatos envolvendo o Butantan, a Coronavac e o governo federal. Sem qualquer adjetivo, sem elevar a voz, sem nada. Deixou a nu o governo Bolsonaro nessa descrição. Ele deixou claro que em julho de 2020, o Butantan ofereceu ao governo federal, que é o contratante das vacinas no Brasil. O governo de São Paulo não é contratante de vacinas para o Brasil. Nenhum governo faz isso. O único contratante de vacinas para o Programa Nacional de Imunização, o PNI, é o governo federal. Então, em julho do ano passado, o Butantan ofereceu ao Ministério da Saúde a produção de 60 milhões de doses da Coronavac a serem entregues até o final de dezembro. Em outubro, o governo federal demorou para responder, demorou muito para responder. Em outubro, o então ministro da Saúde, general Pazuello, foi a público dizer que estava fechado o contrato e que a Coronavac seria a vacina do Brasil. Dia 20 de outubro. Dia 21 de outubro, Jair Bolsonaro, numa das suas lives, na quinta-feira à noite, anunciou que não iria comprar a vacina. Inclusive, foi passado um vídeo grotesco de Bolsonaro na sua live pelo relator Renan Calheiros, dizendo que não ia comprar vacina nenhuma, que o dinheiro do povo quem gastava era ele, que ele que tinha a chave do cofre, que não ia comprar vacina coisa nenhuma. Segundo Dimas Covas, a partir desta noite, não houve mais qualquer negociação entre o Butantan e o Ministério da Saúde. Em dezembro, em vez de 60 milhões de doses, como o contrato não foi firmado, o Butantan tinha 5 milhões e meia de doses produzidas. Isso no início de dezembro, dia 8 de dezembro, e estava em produção com coisa ao redor de mais 4 milhões de doses, o que totalizaria até o final do ano 10 milhões de doses, e não as 60 originais. O que aconteceu? Enquanto a vacinação começou no Brasil, no mundo, dia 8 de dezembro, o Butantan estava com essas 5,5 milhões de vacinas, e depois as mais quatro, portanto, quase 10 milhões de vacinas, armazenadas em seus estoques sem poder utilizá-las, por conta da procrastinação do governo Bolsonaro e da Anvisa, da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, que demorou até janeiro para aprovar a Coronavac. Como disse Dimas Covas, o Brasil poderia ter sido o primeiro país do mundo a vacinar. Ou poderia ter iniciado a vacinação simultaneamente a uma série de outros países que começaram no início de dezembro. Só em 17 de janeiro, foi vacinada a primeira pessoa do Brasil. Uma enfermeira de São Paulo, Mônica, do SUS. Todo o processo de procrastinação, todo o processo de interdição, todo o processo de boicote à vacina foi desnudado por Dimas Covas. Eu vou passar aqui agora um trechinho, pouco mais de um minuto, do depoimento do diretor do Instituto Butantan, Dimas Covas. Vale a pena.
chegamos ao começo desse ano, estávamos em dezembro com 5 milhões, mais de 5 milhões e meio de doses de vacinas prontas, estocadas no Butantan, e 4 milhões de doses em processamento. O Butantan estava processando 4 milhões e já tinha 5 milhões e meio de doses prontas, ou seja, quase 10 milhões de doses prontas em dezembro do ano passado. O mundo começou a vacinação no dia 8 de dezembro. No final de dezembro, o mundo tinha aplicado um pouco mais de 4 milhões de doses. Nós tínhamos no Butantan 5 milhões e meio de doses prontas e mais 4 milhões em processamento. Sem contrato, com o Ministério. Poderíamos ter iniciado a vacinação antes do que começou? Nós já tínhamos as doses, estavam disponíveis. E eu muitas vezes declarei de público que o Brasil poderia ser o primeiro país do mundo a começar a vacinação. Não fosse os percalços que nós tínhamos que enfrentar aí durante esse período. Tanto do ponto de vista do contrato, como do ponto de vista também regulatório. Tá aí. Muito contundente o depoimento do diretor do Instituto Butantan, Dimas Covas. Estamos acompanhando, ao longo do dia, deste dia, dessa quinta-feira, o depoimento de Dimas Covas, não só o seu depoimento, como todas as repercussões ao redor desse que é o mais bombástico e demolidor depoimento na CPI da Covid até agora contra o governo Bolsonaro. Eu sou Mauro Lopes, essa é a TV 247. Até lá.